Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta terça-feira, dia 21 de março de 2023. A partir de agora, você interagindo aqui junto conosco, você participa através do nosso WhatsApp, flagrantes, denúncias, reclamações aí do seu bairro, da sua rua, através deste número, deste contato, que é o 997824426. Você também vai se inscrevendo aqui no nosso canal, clique aí no gostei e ative o sininho. Compartilhem a edição de hoje aqui do Jornal da TV SB Notícias. Vamos lá, vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, a gente começa falando de um flagrante, foi isso? Olha, um roubo que ocorreu lá em Paulínia, mas terminou aqui em Santa Bárbara do Oeste. Um ajudante que foi preso no bairro Planalto do Sol. É receptação de veículo, veja só. Olha aí, temos imagens, inclusive, do veículo apreendido, né? Olha aí, de cor preta, Rua Campo Grande, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Um condutor foi abordado ao consultar o emplacamento do veículo, utilizado o documento apresentado pelo condutor. Os policiais militares viram que o número do chassi constava diferente do existente no veículo. Em nova consulta, foi verificado se tratar de um veículo Creta, produto de roubo no dia 1º de fevereiro deste ano, lá no município de Paulínia, tendo como vítima uma pessoa, uma mulher de 29 anos e uma aposentada de 59 anos. O veículo foi recuperado, levado aos proprietários. O condutor, identificado de 28 anos, foi levado ao plantão policial de Santa Bárbara do Oeste, onde permaneceu preso e vai ter que responder pelo crime de receptação, adulteração de sinal identificador de veículo automotor e uso de documento falso, né? Então tá aí, trabalho esse executado pela polícia militar, né, gente? Parabéns aí à polícia militar, fazendo um excelente trabalho aqui na nossa cidade de Santa Bárbara do Oeste e também na nossa região. Olha, teve um atropelamento, cidade de Sumaré. Lamentavelmente, uma pessoa veio a óbito. As informações que nós temos aí de que o motorista morreu, foi isso? Olha aí, o motorista morreu em virtude de uma explosão, na verdade, né? Foi uma explosão que ocorreu, ele estava fazendo uma manutenção, né? Uma fatalidade, né? 35 anos, identificado como Osael Azevedo dos Santos Júnior, rapaz que aparece nas imagens aqui do Jornal da TV SB Notícias. Ele morreu decapitado por uma explosão de um caminhão carregado com gás GLP. O acidente aconteceu ontem pela manhã na estrada municipal Valêncio Calegari, em Sumaré. O caminhão que a vítima dirigia pertencia a uma empresa de equipamentos rodoviários e agrícolas. O rapaz, ele fazia manutenção em uma espécie de válvula no cilindro de carga do veículo. Ele usava um maçarico para amolecer a cola da válvula quando houve essa explosão, esse acidente, né? Lamentavelmente, ele foi até socorrido pelo helicóptero Águia da Polícia Militar, mas já chegou sem vida ao hospital. Triste, né? Rapaz, novo, um acidente, uma fatalidade aqui na nossa região. É isso aí, é o Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho, você que nos acompanha aqui pelo nosso canal. Olha aí, Nova Odessa, vamos lá para Nova Odessa. Cilindros foram apreendidos aqui na nossa região, na cidade de Nova Odessa. Uma dupla foi presa, tem imagens aí? Pode pôr aí, olha, imagens dos cilindros. Material esse avaliado em R$ 2.500. Foi um ato aí, né, uma prisão em flagrante desses dois homens envolvidos por furtarem esses cilindros de gás de uma empresa de Nova Odessa. Polícia Militar foi que atendeu a ocorrência. Por volta das 3
3 horas da madrugada. Eles fizeram como? Eles arrombaram o alambrado da empresa, levando esses 2 cilindros de gás, né? E esses cilindros são usados como combustíveis de empilhadeiras. Olha o tamanho disso, hein? Os cara usaram de todas as táticas ali para poder levar esses 2 cilindros. Assim que souberam do crime, a polícia iniciou o patrulhamento pelo bairro e flagrou os bandidos ali na Avenida Ampélio Gazeta. E aí, o que aconteceu com eles? Ah, o que aconteceu? Ficaram detidos aí no plantão policial, né? O plantão policial aqui de Santa Bárbara. Esse foi o local, né, onde a polícia fez a varredura, né? O local onde os criminosos passaram lá, entraram, né? Como eu disse, eles acabaram invadindo ali, né, esta empresa e levando esses 2 cilindros, né, que foram depois recapturados na Avenida Ampélio Gazeta, na cidade de Nova Odessa. Os 2 continuam detidos na delegacia e vão passar por audiência de custódia. Olha, ontem, segunda-feira, teve início as novas inscrições para os conselheiros tutelares aqui de Santa Bárbara do Oeste. Serão 5 vagas, em 5 vagas, para o biênio 2024 até 2027. Serão 4 anos, né, à frente do Conselho Tutelar aqui de Santa Bárbara do Oeste. Então você pode fazer a inscrição no site da Prefeitura. Anote aí o site, é santabarbara.sp.gov.br. Aí você vai lá na aba Cidadão, Protocolo Abertura. E após logar no sistema, você vai escolher o assunto Eleição Conselho Tutelar, inscrição, anexando todas as documentações exigidas no edital. O Conselho Tutelar, como eu disse, é composto por 5 membros titulares e seus respectivos suplentes eleitos para um período de 4 anos, tá? Então, vai lá, faça sua inscrição, você vai passar por uma prova, tem os requisitos. E os requisitos você pode obter também no portal SB Notícias, tá certo? Então tá aí, né? Parabéns ao Conselho Tutelar, né? Que faz um excelente trabalho aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, meu povo querido, meu povo amado de Santa Bárbara do Oeste, meu povo amado de Campinas, região metropolitana de Piracicaba, meu povo amado do Brasil. Amanhã a gente volta com mais uma edição do Jornal da TV SBN. Porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo.